Meus amigos pavão drones na área. Olha que cartão postal mais bonito aqui da cidade maravilhosa. Hoje nós vamos invadir, galera. É nós vamos entrar de vez aqui no Forte de Copacabana. Eita galerinha! Bora então! Vocês vão aí tentar descobrir que drone é esse. Olha aí, galerinha, As ma... acho que é Maritaca, hein? Olha aí, ó, que super canhões aí, galera. Eu não sei se isso aí é... são os originais, acredito que não, são os... não são os originais desde a fundação aqui do Forte de Copacabana, né? Que, por sinal, foi fundada em 28 de setembro de 1914. Na época, eles precisavam, né, depois da grande evolução naval, né? E a capital do Brasil era aqui no Rio de Janeiro. Então precisava proteger a capital. Então eles construíram aqui o Forte de Copacabana, né? Com esses super canhões aí, acredito que não esses que aqui estão hoje. Não perguntei, certo? Mais de longo alcance aqui, né, para proteger toda esta área aqui, né? Show de bola, né, galerinha? Muito lindo local, quem quiser conhecer, ó, vale a pena. Tanto esse passeio aqui, como eu tô fazendo de drone, né, que é um passeio por fora, mas também você pode conhecer lá por dentro, né? Realmente, o drone hoje invadiu uma área militar. <laughs> o Pavão nunca fez isso, né? E aqui tem uma área muito bonita, né? Tá bem cedo ainda, ó, aqui tem outros canhões, né? Mas vamos sair daqui para não tiver alguma pessoa, a gente não incomodar, né? E também ninguém vê esse dronezinho meu aí, que senão o bicho pega, galerinha. Mas ali é uma área de lazer legal, ali tem uns barzinhos, né? Muito show de bola. Mas deixando aquele forte de Copacabana, né? Oh! Nós estamos aqui no Rio de Janeiro, na praia de Copacabana. É lugarzinho bonito, galera. Eu moro no estado vizinho, né? Vizinho aqui no Espírito Santo. Todo mundo conhece, né? Cidade de Vila Pavão. Hoje nós estamos passando aqui pelo Rio. E, claro, estamos aqui em Copacabana, né? Que é mundialmente conhecido, né? Com essa bela praia, um povo acolhedor. Galera, eu nunca tinha vindo no Rio de Janeiro. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Assim, dos outros estados, o pessoal fala muito assim: é mal, que aqui é, é perigoso, que não sei o que. Olha, ao meu ponto de vista, já estou aqui há alguns dias. Rio de Janeiro é como se fosse qualquer outra cidade do Brasil, infelizmente. Você tem que ter uns certos cuidados, né? Não é como Vila Pavão, onde é que você anda assim, deixa o carro ligado, vai embora, volta no outro dia o carro tá lá, né? Mas é uma cidade como qualquer outra grande capital, né? Tem seus riscos? Tem sim. Mas não é esse bicho de sete cabeças todo, não, né? Galerinha, vocês já descobriram que drone é esse que eu estou filmando hoje? Hein? Coloca aí nos comentários que drone é. Vou dar uma dica para vocês. Vocês voltar lá atrás, lá nos canhões, a sombra dele estava sendo refletida ali, naquele cimentado ali. Eu vi, fiquei quietinho, não comentei. <laughs> Galera, hoje é uma quinta-feira aqui, pia só, pia só. O povo não trabalha não, gente. Assim, é umas 7 horas da manhã, 7, 8 horas da manhã, não sei que hora que é agora. O povo tá tudo aqui, ó. Mas é aquele pessoal que trabalha de escala, né? Então é realmente é muito movimentado isso aqui. A gente comparar com umas praias assim na né, lá no Espírito Santo. Dia de semana não dá ninguém, né? Assim, claro, na capital, dá algumas pessoas, né? Como aqui também, né? Mas aqui no Rio, o movimento da praia é intenso, né? Pavão tava passando aqui, a galera até falou. O pessoal começava a conversar em inglês com o Pavão, né? levou, meu peixe, aqui nós é pavãoense, lá do Vila Pavão, nós fala assim, mal, mal, um pomeranozinho, Eles achavam que o Pavão é gringo, Foi assim, eu, eu, eu posso ter a cara de gringo, mas só que eu não tá faltando o dinheiro do gringo aqui para Pavão, né? Mas é até engraçado, o pessoal só vinha só é, conversando com, com, comigo, né? Achando que eu era gringo, né? E o pior na hora que eu falava meu nome para os homens, né? As pessoas que estavam assim, ah, seu nome é qual? Pra quem não sabe, né, o Pavão Drones tem nome. O nome do Pavão é Lawrence. É um nomezinho complicado. Ah, mas é cringo, pô. Pai de show, os caras falavam, né? Rapaz, que orla bonita, né? É, Deus faz as maravilhas, né? Mas o homem vai lá e dá aquela trabalhada, né? Pra fazer como ele quer, né? Essa extensa faixa de areia aqui, né? é muito lindo de se ver, né? E hoje eu tô gravando aqui nesse drone aqui que eu não vou falar qual que é, em 4K a 60 fps. Dá para até botar uns uns tipo assim uns takezinho assim mais câmera lenta, né? <laughs> Eita nós, hein? Vamos embora. O cara chega lá em cima lá, ó. De lá eu não posso passar, entendeu? Porque para lá já e aí já perde o sinal, né? Lá tem uma bandeira do Brasil lá naquele alto lá. É, eu esqueci o nome daquele alto ali, claro, eu não sou carioca, né, eu sou capixaba, né Mas é grande, hein, rapaz, essa orla toda de Copacabana aqui tá maluca, hein De não chegar nunca, eu pensei que rápido nós ia chegar Claro, eu tô aqui no meio, assim, né, pra não ficar muito longe, né, a distância Tá tudo entre o permitido, né É, galerinha E aí, mas me diz aí, que drone é esse? Coloca aí nos comentários aí. Se você sabe que drone é esse, né? O link dele vai estar tá aqui na descrição, tá bom? Caso você queira comprar, né? E acompanha aí, ó, se você gosta aqui dos voos aqui do canal Pavão Drones, né? A gente apresenta drones, a gente faz esses voos exploratórios bacanas aqui para vocês acompanharem junto com a gente aqui, né, em primeira mão. Né, os lugares que a gente vai, o Vila Pavão, né, para quem quer ver algo diferente, né, que Copacabana o pessoal já vê isso aí na novela da Globo, né, em vários lugares, <laughs> aqui já não é novidade, né, mas ali passando pertinho ali, né, do Forte de Copacabana, perto daqueles canhões ali grandão, né, já é algo diferente, né, vamos lá, lá em cima daquele Daquela, daquela bandeira lá. Vamos ver o que, que tem lá em cima dessa pedra. Vamos ver para nós. Aqui para a esquerda aqui fica o Pão de Açúcar. Mas aí já não dá para ir lá não, galera. Aí já fica complicado. Tem alguns lugar no rio aqui, né? igual o Vila Pavão. Olha <laughs> aí, <ó>. eu falei. <laughs> o drone não quer ir para frente, nem subir, galera. <laughs> o aplicativo aqui, não vou falar o nome do aplicativo, me bloqueou. Não posso ir mais. Eu já lá ia comentar que esse aplicativo desse drone aqui me bloqueou em tudo quanto é lugar. Eu fui no Pão de Açúcar, não dava pra voar. Eu fui no Maracanã, não dava pra voar. No Cristo, nem sei pensa, né? Eu já até sabia, quer dizer, eu nem levei o drone, que eu já sabia, né? Cheguei aqui, tô bloqueado, não posso passar pra frente. Mas é isso aí, galera. Olha, me bloqueou a altura. E a distância aqui, né? Mas tá certo, meus amigos. Então, ó, o drone hoje <laughs> invadiu uma área militar e foi bloqueado, hein? Claro, não fomos bloqueados dentro da área militar, né? Ainda bem que eu não tô, gra... eu não tô gravando a tela para mostrar pra vocês aqui, galera. O drone não vai. O que, que nós faz? Nós acaba com o voo <laughs> e vocês deixam o um like aí, se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações. Para não perder nenhum vídeo aqui do canal Pavão Drones. Valeu, meus amigos, forte abraço, até o próximo vídeo aqui do canal.